Abre, por favor, o sinal de Douglas Bandeira e Ivan Carlos Pereira aqui no Telão da Massa. Você está vendo aí já imagens da menina Tainá. Um caso que deu o que falar aqui em Curitiba e região metropolitana e em todo o Brasil. Se tornou de fato uma novela. E até hoje, a angústia da família de ver que a justiça de fato não foi cumprida. Douglas Bandeira traz novos detalhes, novos depoimentos, conversas que estavam em sigilo e que agora se tornam públicas, e o Douglas Bandeira vai falar sobre isso. Por favor, Douglas, é contigo, meu irmão. É, Lucas, são quase 9 anos, né, de uma agonia de uma família inteira, na verdade não só da família, de amigos também conhecidos da Tainá e da população ali de Colombo, na região onde essa menina foi encontrada. Para falar do caso, eu vou relembrar você que está assistindo o Tribunal da Massa, esse caso que é emblemático aqui na nossa, no nosso Paraná, em Colombo, região metropolitana da nossa capital. A Tainá, gente, ela foi morta no dia 23 de junho de 2013. Pelo menos essa é a data, segundo o que a perícia entendeu. Ela estava indo para casa, inclusive passou uma mensagem para a família dizendo que já estava indo para casa. E aí tem uma imagem de uma câmera de segurança, e essa imagem foi registrada quase em frente a um parque de diversões, que é a última imagem da Tainá com vida. Quando ela passa diante desse parque de diversões, e depois que aquela imagem é gravada, essa menina simplesmente some por 3 dias. 3 dias depois, o corpo dela foi encontrado dentro de um poço ao lado desse parque de diversões, e aí com marca aqui, ó, de que ela foi morta asfixiada e com alguns ferimentos no corpo também. Na época, gente, a delegacia do Alto Maracanã começou a investigar essa história, foram a fundo, pegaram depoimentos, realizaram diligências e apontaram ali 4 responsáveis pelo crime. E estes 4 responsáveis pelo crime trabalhavam no parque de diversões a qual a menina passou em frente antes de morrer. Os 4 responsáveis, vou dar um nome aqui para vocês lembrarem, tá? São eles: Sérgio Amorim da Silva, o outro, Paulo Henrique Cunha, Adriano Batista e Ezequiel Batista, apontados pela delegacia do Alto Maracanã como responsáveis pela morte da Tainá. Responsáveis esses que, quando foram presos, confessaram o crime e foram também realizar ali a reconstituição da situação e contaram com detalhes como eles mataram esta menina, tá? Segundo o que foi apurado na época, houve estupro, houve abuso sexual, e aí a questão da esganadura, ou seja, essa menina sofreu para morrer. Mas aí, gente, a delegacia fechou ali, digamos, o inquérito, indiciou esses 4 pelo homicídio, foi para o Ministério Público e o Ministério Público não aceitou a denúncia. Por quê? Eles acreditam que os 4 realizaram ou fizeram esta confissão mediante tortura. Foi uma grande polêmica na época. Aqueles que eram os culpados viraram os inocentes e os acusadores, a Polícia Civil, viraram os culpados da história. O delegado responsável pelo inquérito, o doutor Rodinei Pereira, ele foi julgado e foi condenado a 9 anos de prisão pelo crime de tortura. O investigador Jair Paulino da Silva, da mesma forma, pegou 15 anos, pegaria 15 anos. O Rudes Eloy Prato também, 9 anos, pela acusação do Ministério Público por essa tortura que acabou acarretando na confissão desses homens. E aí, o caso ficou parado. Aqueles que eram inocentes, ou melhor, aqueles que eram culpados se tornaram inocentes, a família ficou sem resposta alguma e ninguém de fato sabia quem matou a Tainá, porque as pessoas acusadas não eram mais as acusadas. 9 anos depois, o caso, que ainda está aberto, o inquérito está aberto, eles continuam indiciados, mas não são denunciados e nem culpados. Agora sim, a DHPP assumiu esse caso e as investigações estão a toda prova. Está aqui do meu lado o doutor Max Fontes, que é da delegacia especializada aqui, viu, Lucas, em crimes de alta complexidade. Crimes que passam de 3 anos sem resolução, vai para o doutor Max Fontes e aí ele começa a abrir ali todas as possibilidades para tentar desvendar o que estiver acontecendo. Doutor, agora, a gente fala de um caso tão emblemático, né? E eu já adiantei ali na nossa primeira entrada no Tribunal da Massa que uma quebra de sigilo social foi ali conquistada pela Polícia Civil. Que sigilo é esse, já vou dizer. São as conversas, ou pelo menos com quem a Tainá conversou, nas redes sociais antes dela ser assassinada. Então, a polícia conseguiu ali uma relação de pessoas que essa menina conversou, e aí, tendo essas informações, a polícia convocou essas pessoas para prestar depoimento. Hoje, aproximadamente 9, 10 pessoas estiveram na DHPP para prestar depoimento. Doutor, a importância dessas pessoas aqui para vocês e a importância do conteúdo que elas possam ter divulgado para elucidar esse caso. Agora, será que o pessoal vai saber, de fato, quem são os culpados pela morte da Tainá, doutor? Muito boa tarde para o senhor, seja bem-vindo ao tribunal. Boa tarde, amigos.
A Polícia Civil do Paraná, através da Delegacia de Homicídios de Maior Complexidade, em conjunto também com a Promotoria de Justiça da cidade, da comarca de Colombo, realizam aí diligências para realmente procurar elucidar, vamos dizer assim, definitivamente essa situação, né? Então, estão sendo realizadas algumas inquirições que foram aí solicitadas pelo Ministério Público, uma vez que houve aí a quebra de redes sociais pelas quais a ofendida utilizava, procurando aí estabelecer vínculos com outras pessoas que pudessem, de alguma forma, contribuir para a investigação. Então, essas pessoas estão sendo ouvidas na data de hoje, né? Outras diligências também nós realizamos independentemente de requisição do Ministério Público, poderemos realizar outras que julgarmos necessárias para a elucidação do crime. E uma vez reunido todo esse material, pretendemos relatar um inquérito, agora um inquérito, um relatório oriundo da DHPP, apresentando as nossas conclusões ao Ministério Público, para que daí o promotor de justiça avalie e adote uma postura que julgar a mais adequada, ou promovendo ação penal, ou arquivando o inquérito, ou muitas vezes até avaliando e devolvendo à polícia para novas diligências, mas nós acreditamos que o objetivo é sanar toda e qualquer lacuna que porventura possa existir nesse inquérito e, de uma vez por todas, apresentar os resultados ao Ministério Público. Ô, doutora, quem são essas pessoas que são convocadas para prestar depoimento hoje aqui na delegacia? Elas eram pessoas diretamente ligadas à Tainá ou pessoas que conversaram ali, de repente, uma ou duas vezes pela rede social? O que elas podem contribuir? O que elas contribuíram até agora, se é que o senhor pode adiantar para nós? Veja bem, para o bom deslinde das investigações, para evitar influências externas, ou até mesmo agravar uma situação psicológica, mesmo em relação aos familiares, né, foi decretado o sigilo nas investigações, de sorte que nós não podemos e não devemos tecer nenhum comentário que possa aí, atrapalhar as investigações ou até emitir um juízo de valor antecipado. Mas o nosso objetivo aí, como eu disse, é realizar todas as investigações que possam exaurir definitivamente esse ilícito e apresentar as nossas conclusões ao Ministério Público, sempre procurando aí um trabalho integrado, tanto com o Ministério Público, como também com os advogados que representam aí, sejam os suspeitos ou os familiares também, da vítima, né? Okay. Esse foi o doutor Marcos Fontes, que ele vai continuar trabalhando aqui, Lucas, na DHPP. Ele já comentou conosco que esses depoimentos devem durar durante praticamente o dia todo, né, doutor? Algumas pessoas já foram ouvidas, já foram embora, outras estão no aguardo aqui para serem ouvidas ainda. E eu já digo aqui, aqueles quatro jovens, os quatro jovens que foram apontados lá na primeira investigação, eles não deixaram de ser suspeitos, tá? Eles continuam sendo suspeitos. Olha, o que a delegacia isso é importante, quer saber, hein? Se realmente aquela denúncia lá atrás, aquela denúncia lá atrás a respeito da confissão sobre tortura é verdadeira ou não. Eles continuam sendo suspeitos, tá? E continuam indiciados. Daqui a pouco a gente vai voltar aqui ao vivo no Tribunal da Massa também para conversar com o advogado de acusação, o advogado da família da Tainá, que tem mais informações para nos prestar. Rapidinho, Lucas. Douglas, são 9 pessoas que teriam conversado com ela pelas redes sociais. É isso mesmo, né? Sim ou não? Perfeito. Está aí o Douglas Bandeira. Exatamente. A qualquer momento ele pode voltar com novidades lá da DHPP. 12 horas e 57 minutos. Abriu o sinal agora de Douglas Bandeira e Ivan Carlos Pereira aqui no Telão da Massa. Eles vão voltar a falar agora do caso Tainá. Novela que já tem 9 anos aqui da região metropolitana de Curitiba. Colombo. E que foi para todo o Brasil. Ficou famoso, o caso ficou famoso em todo o Brasil. Até hoje, ninguém foi responsabilizado pela morte da menina Tainá em Colombo. Foi responsabilizado lá atrás e a justiça descobriu que foi sob tortura. Agora recomeçam as investigações. Marcos Fontes está em cima. Hoje, 9 pessoas que conversaram com a Tainá por rede social, depois de uma quebra de sigilo, foram intimadas e estão prestando depoimento nesse momento lá na DHPP. Eu quero conversar agora com Douglas Bandeira. Quais novidades aí, Douglas? Por favor.
É, Lucas, os depoimentos continuam, como eu já disse na nossa primeira participação, vão até o final da tarde, a partir do momento que o delegado pegar todo esse conteúdo, vai juntar com outras provas e a gente quer ver, e ele também, de acordo com quem conversou com a gente, quer ver esse inquérito finalizado, fechado, encaminhado ao Ministério Público até o mês de junho, tá? Então a gente vai ter novidades desse caso em breve. Tá do meu lado aqui o doutor Luiz Gustavo Janiszewski e, gente, o doutor... Ele também está nessa agonia, né, doutor, há 9 anos. Ele está defendendo a família já vai perto dos 9 anos aí. Então, ele também quer saber de todas essas respostas que a delegacia busca, que agora a DHPP está buscando. Doutor, comentei ali a respeito dos apontados como culpados nessa história, dos suspeitos, aqueles 4 jovens, né? Naquela época, os 4 jovens foram apontados, aí veio aquela ideia... daquela confissão mediante uma tortura, fizeram a perícia no corpo da menina, encontraram sêmen no corpo da menina, e aí, com base nisso também, informaram que aquele sêmen não pertencia a nenhum daqueles 4 jovens. Existe, na tua opinião, na tua convicção, talvez um 5º suspeito, ou, se aqueles 4 jovens realmente eram culpados, baseado no depoimento que eles deram aqui, afirmando que teriam cometido esse ato sexual utilizando preservativo. Para o senhor, existe um 5º suspeito, ou são aqueles 4 suspeitos culpados pela morte da... da Tainá. Boa tarde para o senhor. Boa tarde, Douglas. Boa tarde, Lucas. Boa tarde. É, Douglas, faz 9 anos que eu sinto a dor dessa família já. Estou no caso desde o início, desde 2013. E eu vim hoje acompanhar os depoimentos, agradecer o delegado de polícia pelo belo trabalho que ele está fazendo, esforçado, né, acompanhando as diligências do Ministério Público. E o que a gente mais pretende é ver finalizar esse inquérito policial para que respondam criminalmente os 4 rapazes, tá? Desde sempre eles são os únicos suspeitos. O inquérito policial, o Ministério Público pede diligências, mas sempre centraliza nos 4 suspeitos. Já se passaram mais de 10 delegados de polícia no inquérito policial. A posição institucional da Polícia Civil é que são os 4 suspeitos, são os acusados que cometeram esse crime. Então eu não tenho outra alternativa a não ser acreditar em homens que estão na linha de frente, na vanguarda, que é a Polícia Civil do Estado do Paraná, e que apontam o dedo. Infelizmente, eles estão um pouco amordaçados, porque pelo sigilo, né, um sigilo que a família pretende derrubar em breve, assim que for relatado esse inquérito policial, mas eu não tenho dúvida alguma. Todos os indicativos apontam para os 4 suspeitos. O material genético que foi encontrado, infelizmente, não foi respeitado a cadeia de custódia, de maneira que ele está contaminado. Então, não vão encontrar uma solução pelo DNA de lá, tá? Mas são os 4 rapazes, nós não temos dúvida disso. E a pergunta que não quer calar não é mais quem matou Tainá, mas sim o porquê o Ministério Público insiste em não processar os 4 rapazes. Essa é a pergunta que tem que ser feita. Por quê? Porque, inicialmente, aquela confissão que foi dada e falada pelo Ministério Público que foi tomada por tortura, os policiais, a polícia inteira foi absolvido. No ano passado, delegado de polícia, doutor Silvan, absolvido, os seus homens, linha de frente, todos absolvidos, e o princípio da obrigatoriedade, que o Ministério Público tem que respeitar, eles têm que oferecer essa denúncia. A grande dúvida é o porquê que estão protegendo esses 4 rapazes. Por muito menos, Lucas, eu vejo pessoas sentadas no banco dos réus respondendo o processo criminal. Lógico, nós somos forjados na legalidade. Nós vamos dar o devido processo legal para esses rapazes. Eles que se defendam. Mas quem tem que decidir efetivamente é a comunidade de Colombo. Eles que têm que dar o veredito final. E não ficar a cargo do Ministério Público se eles vão denunciar ou não. Eles são obrigados a denunciar. E essa é a briga da família da Tainá. O doutor Luiz Gustavo vai continuar aqui na DHPP, também acompanhando de perto esses novos depoimentos. Lucas, a nossa equipe também vai continuar aqui na DHPP até o final do dia para ver quais serão as próximas novidades nos próximos dias. E também vamos acompanhar o fechamento desse inquérito, né, doutor? Para ver dessa vez qual vai ser a resposta do Ministério Público. Se os 4 suspeitos podem ser considerados culpados ou a inocência vai continuar e, de repente, novas diligências podem ser solicitadas lá pelo MP. A gente vai, com certeza, acompanhar os próximos capítulos dessa novela que parece que não tem fim. Mas que agora o fim está bem próximo, viu, Lucas? Ok, muito obrigado, Douglas. Um abraço também ao doutor Luiz Gustavo. Realmente, uma novela que não parece ter fim. Eu estou muito curioso, confesso, estou curioso para saber o que está escrito nessas mensagens que tivemos o levantamento do sigilo agora. E o que disseram essas pessoas que foram conversar com o delegado hoje lá na delegacia. Está todo mundo querendo saber isso lá em Colômbia e aqui em Curitiba e região metropolitana.